Olá, eu sou o Carlos Schaefer e esse é o canal Qual é o Professor? Hoje na retirada do kit para o Challenge Atlântida 12K, correu 8 km, depois 4 km. Entrega do chip. Maravilha. Obrigado. Uma boa prova para ti. Obrigado, bom trabalho para você. Hoje, sábado, dia 11 de janeiro de 2020. Estou aqui em Atlântida para a retirada dos kits para a minha primeira prova do ano, o Challenge Atlântida Shangri-La. A largada acontece aqui ao lado da plataforma marítima de Atlântida e vai em direção a Shangri-La, percorrendo 2 km de ida, 2 km de volta pela areia da praia. A primeira etapa da prova, de 8 km, serão duas idas e duas vindas. Depois de meia hora de descanso, terá a segunda etapa da prova, do Challenge, 4 km. Uma ida de 2 km, uma volta e vamos completar a primeira prova do ano. Um abraço a todos, bons treinos, corre professor! E antes da corrida, uma boa hidratação, uma aguinha de coco na beira da praia.